Olá, galera da TV Regional. Eu estou aqui com o Robson, presidente da FACERJ e da SEBRAE Rio. E eu queria que você contasse para a gente está aqui no Dia Internacional da Mulher, qual é o principal interesse de vocês em colocar a mulher como empreendedora, tanto para a cultura em geral, quanto para a nossa região aqui de Cantagalo. Bom dia a todos da TV. É com muito prazer que eu estou aqui em Cantagalo, uma cidade maravilhosa. Um dia lindo, né? Um dia especial, que é parabenizar todas as mulheres da região. E aqui vim aqui na Associação Comercial de Cantagalo, convite do nosso presidente, nosso grande presidente, João França, e fazendo esse apoio FACERJ, né? Trazendo o SEMEC para cá, que é o Conselho da Mulher Empreendedora para a cidade, que agora tem a Cláudia como presidente, e o SEBRAE aqui, né, ombreando aqui a nossa associação, a nossa região, fomentando o empreendedorismo, junto com a nossa regional, que é a Fernanda Gripe. Quer dizer, o trabalho do SEBRAE é incrível na região, né, do empreendedorismo, né, de qualificar as micro e pequenas empresas, a federação na qual faço parte, dando esse apoio à associação, às associações da região, né, Duas Barras, Cantagalo, Nova Friburgo, Cordeiro. Quer dizer, a gente está aqui para apoiar e trazer o empoderamento da mulher, né, na área do empreendedorismo. E aí você falou sobre esse apoio feminino. Eu queria saber de você. Você teve alguma inspiração feminina na família? Uma avó, a sua própria mãe ou então uma tia, para estar dentro desse movimento nos dias de hoje? Na verdade, as mulheres elas já empreendem dentro de casa, né? Porque cuidar da casa, você tem que ter um domínio ela já é uma líder, né, local, dentro da sua própria casa. Quer dizer, mãe, vó, esposa, que também é uma empreendedora, a gente tem no sangue essa missão de empreender e de ajudar e qualificar todas as mulheres que estão nesse movimento crescente, né? A casa cheia aqui, que eu fiquei super feliz, né? Desse envolvimento das empreendedoras locais, né? Das mulheres locais aqui em Cantagalo. Quer dizer, eu estou muito orgulhoso de ver como que as mulheres daqui da região são unidas. Eu tenho certeza que é só o começo com esse projeto do SEMEC. É o começo de grandes vitórias aí na região. Eu estou aqui com a Jussara. E aí, Jussara, eu queria saber de você, o que você achou do evento sobre as mulheres no empreendedorismo, que é um assunto muito importante para a nossa sociedade, tanto profissional quanto cultural. Então, conta para mim, o que você está achando? Eu quero parabenizar, né, a SEACAN através do presidente, tá, João França, pela iniciativa. É muito importante em qualquer área a capacitação das pessoas, né? Ainda mais sendo mulheres, que a gente sabe que ainda há uma certa diferença, né, em termos de salário. Mulheres e homens que ocupam o mesmo cargo, os salários são diferentes. Então, eu gostei muito da iniciativa, porque as mulheres precisam de respeito no seu trabalho. São pessoas que estudam, se capacitam, então tem que ter equiparação salarial entre os sexos. E aí você falou sobre essa questão que também é importantíssima, sobre essa distinção, né, de salários entre homens e mulheres. E o que mudou de lá para cá que você vem observando? Hoje as mulheres, né, com muita dificuldade, conseguiu ocupar alguns espaços, né? Aí dizem que as mulheres hoje estão sendo escutadas, mas na verdade as mulheres sempre falaram, elas só não eram ouvidas, né? Então, assim, acho que demos um passo grande, né? Esse conselho vai estar nos orientando, né? Como crescer mais, a escuta que você precisa dentro do seu comércio, qual é o público que você vai atingir. Então, assim, estão todos de parabéns pelo evento, né? E nós aqui, né, enquanto governo, estamos aqui para ajudar no que for possível, se precisar acionar a rede, né? Que as coisas só funcionam em rede mesmo.
Então, nós estamos aqui colocando, né, à disposição o que pudermos fazer para fortalecer esse conselho. Estou aqui com a nossa querida vice-prefeita Manuela. Manu, você é um símbolo importantíssimo para a nossa sociedade, para a nossa região cantagalense. E eu queria saber de você o que você está achando do evento. Parabéns pelo seu dia. Obrigada. O que você está achando daí do evento, da importância da mulher dentro do empreendedorismo? Conta para mim. Então, eu fico lisonjeada, né, quando você fala que eu fala de mim assim. E eu quero dizer para vocês a importância da mulher. A importância da mulher, não só em casa, mas a importância da mulher na vida pública. Né? Eu sou igual a vocês, né? Sou igual a cada um de vocês que está aí em casa. E a gente tem os afazeres de casa, a gente tem a vida pública e precisamos de mais mulheres na política. Precisamos de ser a nossa voz na vida pública, né? Nas câmaras, no executivo, não só em Cantagalo, como em toda a região. Eu fico muito feliz, né, que teremos em municípios vizinhos outras mulheres, candidata a prefeita, candidatas a vereadoras. Então a gente não quer fazer número, a gente quer fazer a diferença. Então é isso que é importante. Quero parabenizar hoje a toda a equipe da SEACAM, ao pessoal do SEBRAE, pelo evento belíssimo, né, trazendo as mulheres empreendedoras, as mulheres de Cantagalo, que vão fazer, eu tenho certeza, falei com a Cláudia ali agora, tenho certeza que vão fazer a diferença no comércio da nossa cidade, né? Cantagalo é uma cidade maravilhosa. Cantagalo tem que levantar o seu autoestima. O cantagalense vai levantar Cantagalo. Eu tenho certeza do que eu estou falando. Eu chego a ficar arrepiada, porque eu falei com a Cláudia ali agora, que eu tenho certeza que hoje vai ficar no marco na história de Cantagalo. Vai, né? Se Deus quiser, as mulheres aí de braços dados com os homens, a gente vai fazer a diferença e levantar cada vez mais o nosso município. É isso aí. E aí eu queria saber de você com relação à inspiração. Você teve alguma mulher, alguma figura feminina que te levou a querer ser vice-prefeita, que te levou à área política? Conta pra mim, se você teve alguma tia, alguma avó, a sua mãe. Então, eu falo porque as pessoas falavam comigo que eu nasci líder. E é claro que é um envolvimento da família, né? Mãe, avó, tias, que nos fortalece e nos fazem líder. Eu acho que a criação ajuda na construção da pessoa, da personalidade da pessoa. Mas a inspiração diária, né? De mulheres guerreiras, qualquer mulher, ela é uma guerreira nata, né? Mulheres que são especiais. Eu digo para vocês que a mulher é uma guerreira nata. E estou aí na política, representando as mulheres, com muito orgulho. Tenho certeza que muitas mulheres virão, né? Eu falo que a Manuela está aqui hoje, mas eu peço a Deus que outras mulheres venham e façam história no município de Cantagalo. Eu tenho honra de ter sido a vereadora mais votada, mulher, e a vereadora mais votada, com 1.001 votos, né, como vereadora. Estou aqui com a Cláudia e com a Ana Lúcia. E aí, vocês duas são mulheres lindíssimas, mulheres empoderadas. Eu queria saber, nesse Dia Internacional da Mulher, qual é a importância do papel de vocês para o empreendedorismo ou para qualquer outra área que seja relevante à profissão. Porque a gente viu que a mulher, ela vem ganhando espaço já há algum tempo, há alguns anos. E cada vez mais a mulher vem conquistando seu espaço no mercado de trabalho. Como que isso é importante para vocês? Como que isso traz essa pauta, não só com relação ao profissionalismo, mas também com relação à beleza? A gente vê aqui duas mulheres lindíssimas e você comentou sobre a importância da autoestima, a importância da beleza da mulher para a nossa cultura, a nossa valorização aí regional e mundial. Realmente é importante essa questão da mulher se cuidar,
porque a mulher, a gente costuma dizer que a mulher é um povo, né? A mulher abraça todas as coisas ao mesmo tempo, a gente consegue ser empreendedora, a gente consegue cuidar de filho, mas a gente também tem que cuidar da beleza da gente, da autoestima, que é isso também que dá um gás. A gente fica o tempo inteiro com tantos afazeres, mas a gente precisa de ter um cuidado próprio também com a gente mesmo. Entendi. E como que você faz para ter esse jogo de cintura? Que você falou que você tem o Heitor e o Davi. Então você é mãe, você trabalha fora, você se cuida. Como que você tem aí esse jogo de cintura? É uma disciplina, né? Eu costumo dizer que a gente precisa acordar mais 5 e pouca da manhã para dar conta de tudo isso durante o dia. Mas a gente sempre tem uma rede de apoio, né? Que nos ajuda com os filhos, com casa e tudo mais. Mas a importância da mulher hoje como autêntica, como uma postura de respeito, que é o que a gente quer conquistar, né? Às vezes fica muito essa coisa da mulher estar inferior ao homem. E a gente querer, não levantando uma bandeira feminista, né? Mas a gente querer estar presente em ações que os homens também estão, não digo em força física, mas no trabalho, na valorização em questão de salários, né? Então, isso tudo, a gente precisa ter um jogo de cintura, realmente, como você falou, disciplina, e a mulher, ela tem uma vantagem em relação aos homens, que ela consegue administrar muito mais coisas do que o homem, que às vezes a gente pede uma coisa e ele só consegue executar aquilo no momento. Então, isso já é uma característica feminina. A gente conseguir dar conta de tanta coisa, a disciplina, a força de vontade, a questão da maternidade, que também já é da mulher. Então, assim, é corrido, é suado, mas a gente consegue.